Ai, ai, Rodrigo, estou com muita dor de dente, você pode me ajudar? Pode me ajudar? Médico. Médico. Dentista, médico. Você precisa me ajudar. Estou com muita dor de dente. Ai, ai, ai. Esse negócio. Ah, você vai fazer o que com isso? Isso. Ah, você pode fazer um... Isso daí é pra gente fazer isso aqui, quer ver? Ó, vamos fazer aqui um. Ó, passa a sua. Passa aqui, ó. Assim. Como? Ó, coloca aqui na mesinha. Pega isso aqui, ó. Faz assim, ó. Nossa! Nossa! Você viu que da hora? É um aparelho. Você vai colocar o aparelho em mim? Oh, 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 oh. A gente pode tirar aqui, ó. Tira aqui. E põe tudo no dentinho dele, ó. Dentinho dele? Não. Os aparelhos. Olha lá. Oh, vou ficar muito legal. Olha só como eu fiquei bonito. Opa, tá caindo aqui, ó. Oh, meu dente vai cair. O aparelho do nosso João. Meu nome é João. João dentro do chão. Posso te dar um beijo? Não. Isso aqui, eu posso comer? Não. Oh, meu dente caiu. Caiu os dentes de cima dele, Rodrigo. Então você vai ter que pegar, ó. Faz assim. Não, não. Isso. Pega os dentes dele e vamos pôr de novo. Opa. Isso, põe aqui, ó. Aqui em cima. O outro. Cadê o outro dente? Aí. Outro dente. Isso. Cadê? Isso, doutor. Isso. Ótimo. Oh, ótimo trabalho. Achei que ia ficar sem meus dentes. Ai, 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 meu dente está doendo, você precisa me ajudar. Oh, lá vem mais um, com dor de dente. Bem-vindo ao clube. Ai, ai, que... Nossa, que homem feio esse. Que dentes horríveis. Me ajude, me ajude. Oh, abre a boca, eu vou abrir a boca, vai. Coloque logo esse negócio, vai. Acabe logo com isso, doutor. Também. Pegar. Você vai furar o dente dele, mas e o meu? E o meu? O seu? Mas cadê a coragem desse lanterna verde? Fala pra ele ter coragem. A gente tem coragem. É, tem que ter coragem. Olha, não dói nada. Fala pra ele. Não dói nada. Certeza que não dói nada? Não. Oh, então vai, vai. Passa a maquininha, então. Tá bem. Não, já passa. Já. Agora estou com dor de pé. Estou com dor nos meus pés agora. Isso aqui serve para os pés também. Faz cosquinha. Coisa. Meu braço não, debaixo do meu chuvaco. Ai. Se eu for chuvaco. Ai, preciso sair daqui. Ai. Alguém me ajude. Me ajude. Alguém me ajuda. Não acredito nisso. Não preciso. Eu não preciso. Pode? É, pode. Pode. Ai, eu quero saber o que você vai fazer com o Homem-Aranha. Pode? Uma minhoca. Uma minhoca? O que você vai fazer com essa minhoca? Essa minhoca. Deixa eu ver. Essa minhoca. Uma minhoca, vai. Deixa eu. Eu também estou curioso para saber o que você vai fazer com essa minhoca. Estou com uma fome, Rodrigo. Pega ela. Ele tá com uma fome.
Isso não é de comer! Ah, mas eu estou com muita fome! Que nojo! Minha! Que isso? Deixa eu comer essa minhoca, deixa! Deixa eu comer! Deixa eu comer essa minhoca! Minhoca! Isso morreu, Edna! Não, isso não é de comer! Não. Ah, mas eu estou com muita fome, eu vou comer tudo! Isso não é de comer! Ah, meu dente de novo! Não, é pra pegar! Cuidado, olha só, ele é caiu o dente dele! Você tem que pegar com isso aqui, né? Ah, com isso. Eu acho que você vai ter que arrumar os dentes dele. É. Me arruma meus dentes então, doutor. Arrumar os dentes. Me arruma, me arruma. Pronto. Isso, isso, isso. Você é um ótimo, doutor. Eu vou fazer outra minhoca. Minhoca, ele tá comendo. Eu posso te ajudar? Minhoca, minhoca, minhoca. Eu adoro fazer isso, sabia? Minhoca. Vocês escovam os dentes todos os dias? Minhoca. É, preciso escovar os dentes todos os dias. Minhoca. Deixa eu escovar as línguas. Minhoca. Não, isso não é de eu. Ah, não é seu. Desculpa, desculpa, Rodrigo. Desculpa, doutor Rodrigo. Eu posso escovar do Homem-Aranha? É. Tá fazendo muito cocô. Por que ele tá fazendo cocô? Olha esse bichinho dele. Ah, o bichinho tá fazendo cocô no dente dele, né? É. Ó, deixa eu escovar bem. Acabou. Ai, chega disso. É ótimo escovar os dentes. Agora eu vou lá seus dentes. Ah. Nossa, esse dente aqui tá muito feio, Rodrigo. Vamos lá, seu dente. Olha. Tá bom? Salinho. Tá bom? Alô. E agora? Tchau. Hã? Vem cá. Nossa, não quer mais isso? Esse, ele não tem dente. Quem que não tem dente? Isso. Entendi. Olha o Homem-Aranha. A gente precisa acabar com o serviço aqui do Homem-Aranha. Olha só. Vamos pegar. Não é! Então vai, vai. Faz isso aí que eu escovo os dentes dele. Vamos, eu vou te ajudar. Assim. Eu não preciso. Eu não preciso. Na cabeça, ele ia morrer assim, ó. Não acredito nisso. Eu vou fazer você morrer com isso. Não. Gu, quer dizer, pai? Oi. Eu ia colocar aí e ia morrer. Viu? Eu vi. Depois dessa, sabe o que eu vou fazer? Eu vou embora. Eu não vou te ajudar mais. Ô, Rodrigo, eu tô achando que você é um dentista muito louco. Louco? Você é um dentista muito louco? Não. Eu acho que é assim. Essa cabeça. Eu vou embora porque ele é muito louco. Você é louco? Eu também tô indo embora. Tchau, galerinha do Pai de BR. Tchau, até a próxima. Beijo. Dá um beijo aqui. Não.